Padre desde já, a irmã Stephanie para começar o momento de adoração. Após a aprender a fazer uma leitura, uma pequena leitura não, dar uma pequena palavra para vocês. Essa é a geração de Josué, geração que clama por salvação, geração disposta a morrer por Jesus, pois na verdade já morreram há muito tempo com ele na cruz. Geração que não tem a sua vida por preciosa, mas sim o evangelho por precioso, que clama pelos jovens perdidos no crack, no álcool, nas esquinas de prostituição e nos programas que compram a escravidão de seus corpos. Geração que clama contra o adultério e divórcio, que levanta a bandeira da santidade de maneira insana e desesperada. Geração que gasta sua juventude pelas estradas do Brasil e do mundo, disposto a ganhar aqueles para servir a Jesus, disposto a morrer por cada um. Geração que vê as pessoas e sente os jovens. Geração que nada tem, mas tem tudo. Essa é a minha geração. Gente, boa noite. Eu quero dizer para vocês que sejam muito bem-vindos. Nós fizemos uma festa, não, mas para Deus. Que vocês possam hoje sentir a presença de Deus, que vocês possam abrir seu coração e que nesta noite você possa perceber que nessa vida não há festas, não há coisas nesse mundo que preenche a alegria que a gente tem no coração, que é ter Jesus. Amém. Boa noite. Peço para todos ficarem de pé.